Now, Javira, greve the Metro in São Paulo. Nesta, quarta-feira, 15 de Marco de 2023. A decisão ocorreu em nova assembleia de Metroviários, cui terminou por volta de 21:30. Desta terça-feira 14, horário em cui grande parte dos passageiros do pico da manhã já está descansando. Para mês em dia de trabalho, estudo e outros compromissos.